começa desde 12 anos de idade, quando meu pai tinha um parque de diversão chamado Parque Estrela do Norte, um parque de diversão. E nesse parque, o nome do parque é Parque Estrela do Norte. E uma vez, com 12 anos, meu pai disse assim, disse, olha meu filho, olha para o céu, aquela estrela é sua guia, um dia você vai se encontrar com ela. Mas eu não pude entender o que ele estava dizendo, garoto, jovem, eu olhei para o céu, vi muitas estrelas e gravei aquilo na minha cabeça. Depois de 12 anos, comecei a sair de casa já com 13 anos de idade e fui andando pelo Brasil todo. Com 16 anos, comecei a jogar futebol profissional e estive no Nordeste quase todo jogando futebol. E um dia, um amigo meu que estava na Colômbia, também jogando futebol, falou para mim, disse para mim bem assim, ó, Roberto, Zé Roberto, que me chamava, aquela estrela lá no céu é tua guia, no Brasil tu vai te encontrar com ela. Eu também não entendi nada que meu pai tinha falado, ele também tinha falado, e aquilo eu gravei na minha cabeça, né? E depois desse tempo eu fui morar em Manaus, também na profissão de futebol. Depois lá comecei a jogar futebol tudo e encontrei um amigo chamado Mestre Nonato, né? Que hoje está na Bahia. E o Mestre Nonato já vivia o Verretal, já estava na União alguns meses na frente. Ele tinha muita vontade de conhecer a União do Verretal. Então ele foi a Porto Velho, conheceu o Mestre Gabriel, de lá falou sobre a União do Verretal para mim através de uma carta. E ele falou para o Mestre Gabriel que tinha muita vontade de dar o Verretal, para mim beber o Verretal. O Mestre Gabriel disse para ele que as portas da União estavam fechadas, que estavam resolvendo a documentação perante as autoridades na época, né? Mas ele perguntou meu nome, aí o Nonato falou para ele, José Roberto Souto Maior, e disse, saiu a tempo. Então ele marcou a sessão, quando o dia que eu chegasse tinha a sessão do Verretal. Eu, depois de alguns meses, eu cheguei na casa dele pela manhã. Ele estava deitado numa rede, se levantou daquela rede, veio até o meu encontro e deu um abraço como um pai abraça o filho. Eu fiquei feliz com aquele abraço dele. Aí a esposa dele também disse para mim, aqui é a sua casa, aqui é seu lar. Eu me senti muito bem assim com a presença da esposa dele, mais pequenina, e o Mestre Gabriel. Aí ele disse, eu já estava ali esperando. Quando ele disse que estava me esperando, eu pensei que realmente ele estava me esperando, porque o Nonato tinha falado para ele. Aí ele entrou no meu pensamento e disse, já estava me esperando, já era muito tempo. Não é porque o Nonato me trouxe agora. Eu também não entendi nada. E eu disse o meu nome para ele, José Roberto Souto Maior. Aí ele respondeu, olha, você é o Souto Maior preso da União. Você está preso aqui. Aí eu falei, não tem nada de preso, meu nome é Souto Maior, você está preso. Daqui você não sai mais. Aí eu olhei para aquele semblante dele e senti assim como se... que não era uma pessoa estranha para mim, né? Mas não tinha muita lembrança de onde eu tinha visto aquela pessoa. Mas gostei do jeito dele, o abraço que ele me deu, tudo. Aí quando foi à noite, teve a sessão da União do Verretal. Aí na sessão do Verretal, eu já bebi o Verretal. E tive muita admiração, vi muitas coisas. Aí cheguei a pedir para ele para me deitar assim, me deitei assim, perto da rede dele. E tive uma bocha muito boa, né? Uma força, aquela força estranha que eu não conhecia. Né? Também ele não me disse como era a força, nem nada. Se me deu velho até eu bebi. Nesse dia tinha 37 pessoas. Comigo formou 38 pessoas. Mas só tinha eu de novato. Aí ele tocou uma música, chama Campina Grande, e aquela, ai, saudade de Campina Grande, Marinês. Depois terminou aquela música, ele disse, olha, Roberto, ele começou a me chamar de Roberto. Na sua cidade vai ter um núcleo da União Verretal chamado Campina Grande, e você que vai dar um chá lá. Eu também não entendi nada, como era que eu ia dar um chá. Aí eu disse para ele depois, que como é que eu ia dar um chá, que eu não entendo de nada. Ele disse, está tudo aqui na minha cabeça, você vai se lembrar. Aí terminou a sessão, eu só fui escutar aquilo dele. E você, quando viajar, você vai levar 10 litros de Verretal, você vai dar para quem você quiser. Quem quiser o Verretal, você vai dar. Eu também ouvi aquilo ali, também não levei muita, dei muita importância aquilo, né? Entendeu? E assim, depois da sessão, ele disse, você é sócio daqui.
Eu disse aí, mas sócio de quê? Daqui da sociedade, da associação. Eu, tá bom, ele mandou fazer uma camisa, ele mesmo resolveu lá um pagamento lá que tinha de joia, né? Eu não paguei nada e ele se associou. Tá? Ele mesmo me associou, né? E ali eu me associei, continuei essa peleja com ele, tudinho, bebendo vegetal, tudo, e chegou o tempo de realizar aquele desejo. Que ele falou que eu podia dar vegetal para quem eu quisesse, né? E depois de um tempo, eu peguei 10 litros de vegetal e saí o Nordeste todinho, inclusive aqui em Natal também, eu dei o vegetal a primeira vez. E no Nordeste todo eu dei o vegetal, pela primeira vez em 1972, logo quando ele fez a passagem. E aqui eu continuei com ele todo esse tempo todo. Quando, depois de um tempo todo que a gente estava convivendo, fazendo as perguntas e ele respondendo, eu comecei a sentir que ele era uma pessoa que tinha uma capacidade muito grande, um raciocínio muito rápido de responder as coisas com muita ligeireza, né? E às vezes eu fazia alguns testes com ele e tal, e tudo isso aí ele aprovava. E eu nunca vi ele assim, em fraqueza, em vacilação nenhuma. E fizemos uma amizade muito boa, eu com ele, e eu pude ver a sua capacidade, e mostrou para mim que era um homem de talento, um homem de luz, um homem fraterno, um homem bondoso, mas um homem justo nas suas palavras. Mas muito amor no coração. Não, na realidade eu procurei esses testes para ver se realmente ele estava falando a verdade. Não era para ver outra coisa não, eu estava vendo se ele realmente era um homem que realmente estava ensinando para as pessoas a verdade, tudinho, entendeu? Porque eu tinha falado para o mestre Nonato que eu não acreditava que uma pessoa na Terra só falasse a verdade. Falei para ele. E eu desconfiava disso. Eu comecei a fazer todos esses testes, ele gostava muito de mim, ele sabia que eu estava fazendo aqueles testes, né? Tinha vezes que ele até falava para mim, qual é o próximo teste? Ele falava para mim. Aí eu arrumava um jeito de fazer outro teste. E na realidade, ele provou para mim que tudo que ele falou é verdade. De tudo que eu fiz, ele provou para mim com a sua capacidade, com carinho comigo, que ele gostava muito de mim, ele nunca me advertiu, nunca me chamou atenção, nunca me afastou do vegetal. E sempre me deu a mão como amigo, como se fosse um pai, que eu tinha ele como pai para mim. Né? Foram muitos, diversos testes, né? Ele mostrou para mim que a capacidade como uma atlas geográfica que eu levei para casa dele. Nessa atlas geográfica tinha muitas perguntas e respostas. Eu bebi o vegetal com ele na casa dele. E nesse tempo a gente bebia vegetal quarta e sábado. Fora as extras, dava 4 sessões por semana. E nessa atlas geográfica, uma atlas ilustrada, eu fazia as perguntas e ele respondia. Eu fiz umas 10 perguntas e ele acertou todas. E teve um momento que eu inventei uma na hora para ver se ele estava alerta e ele falou para mim que aquilo não estava escrito ali. E os testes que eu fiz com ele aí, ali foi o verdadeiro teste. Então eu peguei na mão dele e disse de hoje em diante eu já sei que ele é. Como uma pessoa, conhecimento, talento mesmo, uma pessoa de luz para mim. Uma pessoa que mostrou para mim ser um mestre de luz. Depois de 1971, quando eu recebi a estrela do mestre Gabriel, né? Ele foi o primeiro a contar a história da Oasca, né? O concurso que ele fez, tudinho, e eu fiquei na União Vegetal até o dia que ele fez a passagem. Ele me entregou a assistência e a estrela de mestre no dia 22 de setembro de 71. Depois de 2 dias ele fez a passagem. Aí em 72 eu fui para Manaus, né? Onde o mestre Florencio, que é o cruzeiro, foi ocupado, né? E nós, junto ali, nós começamos a fazer um trabalho no Calpuri, Manaus. Chegou o mestre Donato, chegou o mestre Manoel Nogueira, e depois o mestre Roberto Alvarez lá na frente. E assim nós começamos a construir lá o templo, o Calpuri, Manaus. Ele tinha uma casa de madeira e eu consegui o terreno, que eu tinha alguns lotes de terra lá. Dei para a União do Vegetal, na época, no Calcuí, e construímos o novo Calcuí em Manaus, com o mestre Florencio e outras pessoas. Não, tem uma diferença, porque o mestre Gabriel, nós sabemos que é o rei do conhecimento, o mestre Gabriel é o rei dos encantos geral. Então o mestre Gabriel é conhecedor de todas as palavras, é o rei das palavras que
que pode atropelar uma vida humana. Ele é o rei das pedras, ele conhece as palavras, ele conhece a forma de trazer a força, de levar e de trazer a força. Então o tempo de borracheira era um tempo de luz, um tempo muito forte, onde ele transportava a gente para conhecer o astral, conhecer as estrelas, a lua, o sol. Aonde ele aparecia, ele levava a gente para conhecer. Então era um homem que tinha um conhecimento muito grande. Então o tempo de borracheira realmente era um tempo que a gente viajava na borracheira com mais facilidade do que hoje, né? E era um tempo muito forte, borracheira, mas uma borracheira equilibrada, como é o mestre que é equilibrado, como uma borracheira equilibrada que é o mestre. E assim a gente pôde conhecer muitas coisas da natureza, né? Levava a gente em diversos lugares da natureza, onde a gente podia ver e conhecer de perto. E assim era o que acontecia. Os ensinos da União Universal é para todas as pessoas conhecer. Depende do interesse de cada discípulo. Depende da vontade de cada pessoa. Depende daqueles que buscam se concentrar, centralizar seus pensamentos na hora da sessão universal, prestar atenção em todo o movimento da sessão, em quem pergunta, em quem responde, a chamada que é feita. E começamos a concentrar nossa mente, porque o vegetal é para efeito de concentração mental. Nós bebemos vegetal para que a gente possa fazer nossa reflexão, viajar no tempo de borracheira, conhecer o nosso eu individual, o nosso eu secreto, conhecer a natureza. Então todo esse movimento que o mestre Gabriel conduzia a gente para conhecer isso aí. Então a gente prestando atenção, nós temos tudo para conhecer, se dedicando à obra do mestre Gabriel, buscando uma chave que chama-se humildade, é o setor principal, é o fator principal que podemos encontrar com esta grande luz do vegetal. Não tem nada difícil, só depende de cada um de nós buscar, se dedicar à sua obra, respeitar a obra e seguir ela com naturalidade, com simplicidade. E saber que a humildade é a nobreza do espírito. Quando nós procuramos a humildade, as portas se abrem da evolução espiritual. Então nós temos tudo para conhecer no vegetal, nós temos tudo para crescer espiritualmente, para poder servir nossos irmãos que vêm chegando, ensinar nossos irmãos o caminho verdadeiro, como é apontar nossos irmãos o caminho da luz, com naturalidade, com respeito, com calma. E assim nós podemos evoluir todos juntos e chegar perto desse homem de luz que é o mestre Gabriel. Realmente na época nós tínhamos, quando eu cheguei nessa sessão tinha 37 pessoas, comigo tinha 38, eu acredito que tinha mais pessoas, mas nessa sessão só tinha essa quantidade de gente. Realmente, naquela casa de madeira, no chão batido, um homem simples, sem condição material, falar para mim que a união do vegetal ia esplandir no mundo inteiro, realmente era uma coisa que não dava para acreditar de primeira palavra dele, né? Eu mesmo, quando comecei no vegetal, não acreditava no que ele estava dizendo, né? Mas também eu não ficava duvidando das coisas dele. Eu fazia meus testes para aprender. E toda vez que ele fazia isso, ele sabia que eu estava ali interessado em aprender. E depois de 8 meses eu pude ver que era um homem com uma capacidade muito grande, que não tinha por onde ter mentira, nem conversa mole com ele, nem nada. Era um homem reto, justo, leal. Então ele dizia que eu ia ver essa bandeira da União Universal hasteada em todas as nações. Até eu falei para ele, mas mestre, nós somos pouca gente, não temos condição nem de viajar por enquanto. Se você vai ver essa bandeira da União hasteada em todas as nações, pode ficar certo quando você vai ver isso, essa bandeira. E você vai ver americano, japonês, chinês, esse pessoal de outros países, tudo sendo mestre da União Universal. Naquela época não tinha nenhum, eram pessoas simples, né? E hoje eu vejo o resultado disso, já conheço alguns países, né? Como já tem algumas pessoas de outros estrangeiros, outros irmãos, né? Que pertencem aos países, que estavam seguindo o Vertão, se dedicando, e são mestres da União Vertão. Mostrando para mim que o mestre Gabriel profetizou e a coisa está acontecendo. A chamada da Grande Esperança, ela veio devido a essas palavras que o mestre Gabriel falou. Eu juntei as palavras e fiz a chamada da bandeira hasteada em todas as nações, né? Essa chamada que eu sempre faço no Salão do Vertão. É assim que aconteceu pelas palavras dele. Então, depois, mais na frente, mais um pouco, mas não foi muito tempo, né? Depois que ele falou aquelas palavras, deixei passar um tempo e fizeram. Está provado, né? Está sendo feito. E é o mistério das palavras em português, que é onde está a linguagem cabocla, a linguagem dos mistérios. Então,
O vegetal é um campo espiritual onde, pela essa linguagem simples, natural, é que podemos conhecer os mistérios do vegetal. Que os mistérios estão divididos nas sílabas. No português, que é muito mais fácil a pessoa entender o que é. É por isso que o vegetal começou aqui no Brasil, né? Começou na Bolívia, no Brasil, e aqui estamos pelejando para conhecer os mistérios superiores que estão na linguagem caboclo, que é a linguagem do coração, do sentimento, das palavras que distribui para todo o povo na Terra. É, a primeira chamada que eu fiz chama-se Caminho Claro, né? Eu estava na rede lá e eu nem sabia se era para pedir licença. Senti uma força que não deu tempo, nem me lembrei de pedir licença e comecei a fazer. Era um encontro comigo com o Chá, era um caminho por onde andei, muito distante. Cheguei a conhecer esse Caminho Claro, que é a união do vegetal, e quando eu terminei a chamada, ele falou para mim que quando eu continuasse fazendo essa chamada, ela estava aprovada por ele. Eu era o assistente dele, do mestre Gabriel. Você estava em Porto Velho? É, estava em Porto Velho e eu recebi assistência no dia 22 de setembro de 71. Foi o dia que eu recebi a assistência de mestre e recebi a faixa de assistente. Eu era da sessão instrutiva. Da sessão instrutiva eu passei direto para receber a faixa do mestre Gabriel. Estava com um ano e pouco de vegetal. Pouco tempo eu estava... quando ele chegou de viagem, até 71, deu poucos anos para mim receber a estrela de mestre. Tá? Pouco tempo eu recebi. Então eu fiquei tomando conta da União do Vegetal, ainda jovem, né, junto com os mestres antigos, mais velho que eu. E assim aconteceu. Antes mesmo dele fazer a passagem, houve muito anúncio, muito jeito dele mostrar para nós que ele ia fazer a passagem. E assim ele deu muita demonstração, ele colocava um disco do Pequeno Príncipe, contava a história do Pequeno Príncipe, e às vezes, antes de terminar o disco, ele tirava. Assim ele fez umas duas ou três vezes, esse mesmo gesto. Em uma sessão ele colocou, em outra ele colocou, e quase três vezes ele fez isso. E tinha uma música que chama-se Cacoeiro, na linguagem, né? Quando ele estava muito pensativo, e eu estava na frente dele com borracheira, e eu via ele distante, assim, de mim. Quando ele abriu a mão, estava um prego enferrujado na mão dele. Ele não estava pegando prego. Ele não estava pegando prego. Mas na borracheira, eu vi aquilo na mão dele, deu vontade de perguntar e não saía a voz. Comecei conversando com ele novamente. Ele abriu outra mão, tinha um palitozinho em forma de uma cruz. Eu também quis perguntar, não saía a voz. E aquilo ali me deixou um pouco... Depois, quando passou tudo aquilo ali, eu fiquei pensando naquilo ali. Por que aquilo ali? E por que é que eu não perguntei? Não saía a voz para perguntar. Depois de um tempo, teve uma irmã que estava chorando no salão do vegetal, e a irmã dela disse: mestre, peça para minha irmã, faça para minha irmã, faça o jeito de minha irmã parar de chorar, ela está chorando muito. Ele disse: daqui uns dias está todo mundo chorando aqui. Daqui uns dias todo mundo está chorando nessa mesa. Então, justamente o que aconteceu. No dia 27 de setembro, foi o dia que eu recebi a notícia que o mestre Gabriel tinha feito a passagem, reuni todas as pessoas, os antigos, tudinho, contei a história da UASP, todo mundo chorando. E foi um choro em geral, todo mundo naquela mesa, de acordo com o que ele falou antes. Porque o mestre Gabriel fez a passagem no dia 24 de setembro. A gente só veio saber de alguns dias depois, que ele tinha feito no dia 24. E a gente pensava que era no dia 27, que era Cosme Damião. Inclusive, a sessão Cosme Damião, se ele fez uma vez, fez muito. Depois da sessão, dia 27, começaram a fazer, todo ano a pessoa faz Cosme Damião, devido a essa sessão que foi realizada. Essa época. Depois que o mestre Gabriel me deu esse vegetal, 10 litros de vegetal, e determinou para me dar para quem eu quisesse, em 72 eu peguei esse vegetal e saí de Belém do Pará. Não tinha núcleo no vegetal em Belém do Pará. Conheci um rapaz com o mestre Pedro lá e começamos, dei vegetal para eles, começamos começou aquele núcleo Rei de Canaã. De lá eu saí, dei vegetal em Piauí, e dei vegetal no Maranhão, dei vegetal em Fortaleza, João Pessoa, Natal, e dei vegetal em Aracaju, esses lugares todinhos. Porque eu pegava aquelas pessoas, chamava aqueles amigos meus que jogavam futebol comigo, no Nordeste, dois, três deles, ainda bebia o vegetal, fazia um grupo. Eu saí com a caminhonete em Belém, de Manaus, de Belém do Pará, e fui até Sergipe, distribuindo o vegetal. E aonde eu chegava, reunia esses amigos meus, que hoje no Nordeste tem alguns que bebem vegetal daquela época. Por exemplo, inclusive, em Campina Grande, tem o meu primo,
que é um dos primeiros discípulos aqui do Nordeste, que bebeu retal comigo. O primeiro deles, que aí é José Souto, que mora em Campina Grande. E quando eu cheguei em Campina Grande, o mestre Cabral tinha dito que Campina Grande era um lugar, na minha cidade que eu nasci, que ia ter um núcleo chamado Campina Grande, que eu ia dar o vegetal. Justamente tudo isso aconteceu, a palavra do mestre Cabral foi cumprida, eu dei o vegetal e hoje tem um núcleo Campina Grande, na cidade onde eu nasci. Então, a gente só pode aprender no preparo. Então, fazendo, a gente vendo, a gente fazendo, podemos preparar o vegetal. Auxiliava ele ali na hora. Auxiliava também o mestre Herculano, que era a pessoa que preparou o vegetal, o mestre Braga. E ali eu, como discípulo, estava auxiliando perto deles e aprendi como preparar o chá. Como eu tive dito, eu rodei para esse Brasil quase todo, cheguei a Natal nessa época. Morei aqui, nesse lugar aqui, né? Vira Feliz, né? E conheci você, conheci alguns irmãos e começamos a dar o vegetal aqui para um piloto na época. Eu dei veto aqui para 3 pessoas da aeronáutica e 2 jogadores de futebol que jogavam. E até hoje não estão aqui. Mais um é mestre lá em Manaus. O Vladimir é coronel da aeronáutica, mas veto lá. Foi um dos que eu dei veto também quando ele estava aqui. Um dos primeiros discípulos aqui. E aqui começamos o trabalho, né, com o mestre Henrique, aqui está aqui presente, com o mestre Isaías, o outro mestre lá, né? O nome dele, Jacques, e mais alguns irmãos, né? Com a Solange, com a Celeste, a menininha. E começamos esse trabalho que hoje eu estou aqui visitando e vendo que prosperou, que a semente está crescendo e eu me senti muito feliz com isso. Saber que uma semente que eu plantei num lugar desse, uma pequena semente já está dando frutos, já está florando a. O arvoredo já está aumentando mais ainda. Isso para mim é uma felicidade em ver as pessoas trabalhando pela obra do mestre Gabriel, com naturalidade, com simplicidade. Isso é importante. Para mim é uma alegria ver a bandeira hasteada nos lugares que eu estou andando. A união do vegetal está crescendo. Nós sabemos que para a gente encontrar ainda pessoas que esteja completamente modelado, não vamos encontrar. Encontramos pessoas aí na peleja, para lapidar o espírito, encontramos pessoas melhorando de vida, encontramos pessoas buscando manter a sua moral, procurando também ter moral, né? Não é dizer que a moral está completa em todo mundo, porque só o mestre Gabriel mesmo, só Jesus que deu esse exemplo, o que é moral, o que é conhecimento espiritual. Nós estamos nessa peleja procurando trabalhar pela obra, como estou vendo muitas pessoas procurando trabalhar, que está trazendo um benefício muito bom para as pessoas. Cada um dando o que tem, mostrando o que é e fazendo o que pode. É um caminho nosso da sociedade. Vendo essas pessoas antigas, já com essa idade avançada, 84, 85 anos, mas todos eles trabalhando com carinho, muitas vezes se sacrificam em suas viagens por aí, podiam mais com o coração de bondade para servir a obra do mestre Gabriel, para cumprir as coisas que o mestre Gabriel colocou em nossas mãos, que é os ensinamentos da união do vegetal nas mãos desses antigos para distribuir com todo isso que vem chegando. Esse movimento da união do vegetal, ao qual o mestre Gabriel já havia 100 anos na frente, tudo isso ele já sabia que ia acontecer. Né? Essas coisas que estão acontecendo em termos de perfeição, em termos de organização, tudo o mestre Gabriel já traçou os planos e deixou cada um fazer a sua parte, cada um trabalhando pela obra, cada um procurando ser escravo da obra, escravo do bom Senhor, para que todos possam dar as mãos e saber que a união vegetal é a salvação desse povo na terra. Quando nós começamos a sentir que a união vegetal é o trono de Deus na terra, nós começamos a ter mais facilidade de trabalhar pela obra e saber que podemos nos livrar das coisas que nos servem e nos aperfeiçoar no caminho. A união está crescendo, mas agora nesse momento, nessa data, 31 de dezembro de 2013, nós temos quase 20 mil pessoas, 18, 19, 20 mil pessoas, uma base, né? Com jovem, com tudo. Então, nós temos a união vegetal, pouco tempo ainda é nova essa sociedade. Mas por quê?
porque a União do Vertel não tem propaganda em televisão, essas coisas todas, e ela não precisa de propaganda. A União Vertel precisa de que os espelhos possam dar clareza. É o que nós estamos pelejando para ser espelho dos nossos irmãos que vem chegando, que é uma peleja de todos nós, né? Pelejando para isso. Mas o trabalho da sociedade é um trabalho muito bom, um trabalho muito árduo. É um trabalho que merece de nós uma atenção, um carinho, uma dedicação para que a obra possa crescer mais ainda. Nós sabemos que as pessoas trabalham, como as pessoas estão na sede geral, estão fazendo o que pode, que a gente só faz o que pode. E assim ela está continuando e eu espero que ela não saia do ritmo, que ela siga em frente e que nós podemos ser o fiscal dessa União Vegetal. Não deixar um navio pegar outra rota. Deixar o navio seguir a sua trajetória para chegar no porto com todos nós, marinheiros, para poder hastear essa bandeira e um dia chegarmos todos no triunfo de Deus. É a meta nossa de todos. Eu acho que esses jovens nós comparamos como sementes. As sementes de um novo amanhecer. As sementes dessa ave sagrada, que através deles continuando, eles vão aperfeiçoando o ser de cada um. A árvore é a união. As sementes são esse jovem que vem devagarinho se tornando árvores grandes. Vamos dizer, pessoas de bem, que possam lá na frente também dar frutos, que possam ser os dirigentes da sociedade. Eu acho que nosso jovem, a juventude da União Vertel, ela tem que ser bem guiada, né? Elas têm que ser bem atendidas, esse jovem tem que se interessar pela obra do Mestre Gabriel e saber que a União Vegetal é uma realidade, é uma luz na Terra, é a salvação de todos nós na Terra, é essa sociedade do Vegetal. É o único lugar que nós podemos encontrar com a realidade, é no Centro Espírita Beneficente do Vegetal. Quando nós chegamos a ter essa consciência disso, nós vamos passar a dizer também que é o único lugar que podemos encontrar com essa realidade, é esse lugar que nós estamos. E esses jovens são os futuros representantes da União Vertel. É preciso os dirigentes, é preciso as pessoas que estão mais na frente buscar aprender verdadeiramente os ensinamentos do Mestre Gabriel para que possam passar para esse jovem a verdade, sem desviar os ensinamentos, para que esses jovens possam aprender, seguir, respeitando os mais velhos, respeitando aquilo que está lhe ensinando e construir um lugar de felicidade para eles, porque é o futuro desse mundo, é o futuro da humanidade, são os guias, são os guardiões lá na frente, são os representantes, são os mestres gerais lá na frente que vem acontecer tudo isso. Vamos ensinar o jovem o caminho certo, o caminho claro da sociedade, do nosso centro. Isso é o caminho de todos. Falar para vocês que estão chegando, falar para vocês que já estão também, que não conheceram o Mestre Gabriel. Para vocês conhecerem o Mestre Gabriel, vocês têm que conhecer os antigos primeiro. Hoje nós temos 9 antigos da União Vertel. Nós temos 7 que receberam a estrela do Mestre Gabriel e temos 2 que nós convidamos, que também consideramos como antigo no Vertel, que conheceram o Mestre Gabriel. E se todas essas pessoas que estão chegando, que estão me ouvindo agora nesse momento, ver o valor que tem esses antigos no Vertel, procurar com eles aprender um pouquinho, vocês vão ter só vitória na vida de vocês. Porque pelas nossas palavras, pelo aquilo que a gente ensina, nós recebemos do Mestre Gabriel diretamente. Se todas as pessoas procurar aprender com esses mais velhos, com esses mais antigos, a lição do Vertel corretamente, gravar na memória, vocês vão seguir em paz. A luz do Vertel vai brilhar na vida de vocês. A estrela que tem cada um dentro do coração vai se revelar na camisa, pelo símbolo, e vai mostrar que dentro do coração realmente a União Vertel está guardada. Então, esses dirigentes que estão hoje, no conselho, Mestre Gabriel, procurem a chave principal que chama humildade. Procure dar as mãos para aqueles irmãos que estão precisando. Procure saber que Jesus veio à Terra, foi para os doentes, não foi para os curados. Aqueles que muitas vezes bebem Vertel e muitas vezes se afastam, o que nós precisamos fazer é saber por que essas pessoas se afastaram. É ir lá naqueles montes e ver o que foi que aquela ovelha está precisando. Trazer aquela ovelha para o rebanho.
que é o discípulo, e dar ao discípulo conforto de palavra, de amor, de fraternidade, para que juntos possam chegar novamente ao rebanho e vamos seguir juntos. Porque nós só podemos se salvar, é todo mundo juntos, para chegar ao triunfo de Deus. Cada um dando as mãos um para o outro, dando as mãos, praticando bem, sem olhar a quem, para que a gente possa fazer um batalhão de paz na terra. E é esse pensamento do mestre Gabriel, fazer uma paz no mundo. E essa paz vem por nós, vem por nossos filhos, por nossos netos, e assim sucessivamente. Um dia vamos chegar todos na paz, que é o triunfo de Deus. E que todos sigam esse caminho na humildade. Nunca esqueça que a chave principal de tudo chama-se humildade. Aquilo que você pode ensinar, ensine. Aquilo que você não pode ensinar, não sabe, não crie dificuldade. Deixe que outro ensine. Ensine o que você pode. Dê a mão ao seu irmão e vamos seguir em paz para chegarmos todos juntos no brilhante do triunfo de Deus. Fique com Deus todos. Com luz, paz e amor.